nossa cidade de Lisboa. Praça, cidade de Lisboa. Essa à direita aqui é Manuel Jacinto. Ela deve estar continuando aqui, é Manuel Jacinto. É um nome bem português. Começamos lá na Praça Cidade de Lisboa. Treze horas e 48 minutos. Sexta-feira, a data desse registro aí pra você. À direita, Rui Pinto. Continuando no Manuel Jacinto. Em frente aqui, se for seguindo reto aqui na frente, o primeiro município é Taboão da Serra, tá? Para você identificar, atrás, sentido estádio do São Paulo, Morumbi. Vamos entrar aqui à esquerda para a gente finalizar lá na Praça Cidade de Lisboa. Aqui até na altura dos 660 aqui, ó. Agora vamos entrar aqui na rua Dr. Silvio Dante. O nome cumprido, o último nome eu vou falar pra você brevemente. Bertacoschi. SP City Street, inscreva-se. Divulgue o canal SP City Street, compartilhe com os amigos e familiares. Curta. Esse canal aqui que registra as ruas da cidade de São Paulo. As ruas da cidade de São Paulo para você. Aqui no Brasil falamos você. Uma palavra muito usada, né? Mas em Portugal eles já não gostam, não sei porquê, qual a razão. O pessoal do sul do Brasil usa muito tu, né? E em alguns lugares da região nordeste.
Vamos sair aqui da Dr. Silvio Dante Bertacci. Bertacci, tá ok? Eu vou entrar aqui nessa rua aqui, ó. Dr. João José de Carvalho. Estamos na Vila Sônia. Ele foi um médico. Nasceu em 1806 e faleceu em 1867. Ainda existem algumas placas em São Paulo. É muito rara com esses dizeres aqui. Essa daqui é uma delas. Vila Sônia. Essa daqui à minha esquerda é Luiz Carlos Ventura. Continuando aqui, ó, por essa daqui. E seguindo aí o destino comigo aqui pelas ruas da cidade de São Paulo. Estamos na Zona Sul, na Vila Sônia. Continuando aqui. Nilza Medeiro Martins, essa daqui. Vamos entrar aqui na rua Tel Dutra. Tel Dutra, para ter acesso à Praça Cidade de Lisboa. Foi um jornalista, 1848 a 1973. Também essa daqui, por onde passamos agora há pouco aqui, ele foi um médico também, tá ok? Doutor Bertacci. Você e eu pelas ruas da cidade de São Paulo. Cordeirópolis. Essa rua agora aqui, ó. Vamos entrar aqui na rua Cordeirópolis, aqui, 144, primeiro número desse lado direito. Vamos aí curtindo o canal e curtindo a Vila Sônia. Cordeirópolis era de baixo. Essa daqui é a Lourenço Azevedo, tá ok? Cordeirópolis, na hora que eu vi ali, era de baixo, a rua de baixo. E aqui nós saímos na rua Manuel Jacinto, aqui, ó. Logo nós vamos localizar a Praça Cidade de Portugal. Horas 57 minutos. Foi registrado no dia 5 de janeiro de 2024. Zona Sul, sexta-feira, Vila Sônia. Aí nós vamos passar aqui novamente, aqui, ó. Aí, ó, Vila Sônia Padaria, confirmando o nome do bairro. Dr. Silvio Dante Bertacci foi um médico. Brinquedos educativos
Artiga, criança. Número 39, da Bertacha. Vou entrar aqui, ó. Ibiapaba. Curtindo aqui o bairro Vila Sônia, próximo a Taboão da Serra, próximo ao estádio São Paulo Futebol Clube. Joaquim Galvão, estamos entrando aqui na Joaquim Galvão. Você que é da Vila Sônia, conferindo algumas ruas aí desse lado aqui. Através do canal SP City Streets. Aí a CI Fazenda Arte. Fazendo Arte, aliás. CI Fazendo Arte. Creche, né? A Cordeirópolis aqui. Vamos entrar na Cordeirópolis. Não, só entrar na Cordeirópolis e já nós vamos passar onde foi feito tudo, tá ok? É só um quarteirão, a Cordeirópolis. Eu creio que seja uma cidade aqui do interior do estado de São Paulo. Essa daqui é Santa Bibiana. Vamos entrar aqui na rua Santa Bibiana. Siga o destino com o canal SP City Streets pelas ruas da cidade de São Paulo. Hoje Vila Sônia, Zona Sul, alguns trechos de algumas ruas da Vila Sônia. Estou citando nomes das ruas para você. Entrei agora na rua Guanás. Aqui ó, do lado esquerdo, 396. Horas e um minuto. Agora eu entrei na rua Tarbode. Acho que é Tarbode. Vamos ver aqui, que estava muito alto ali a placa. Taborda. Rua Tarboda. Vamos entrar agora na André Saraiva. Continuando aqui na André Saraiva.
Vamos entrar aqui na rua Santa Bibiana, esse quarteirão aqui, por onde eu não passei, né? Subir aqui à esquerda, né? A Guanás, por onde eu passei. Dias Vieira. Seguindo aqui. Canal Space City Streets. Inscreva-se. Agora vamos entrar nessa daqui. Maranguape. Maranguape. Registrando aí várias ruas da Vila Sônia. Não todas completas, mas vários quarteirões, né? Chegamos aqui na Doutor Silvio Dante Bertacci. Vamos entrar aqui na Judite, à esquerda. Judite Passal de Esteves. Subindo aqui essa rua Judite Passal de Esteves, é com demuda no final, mas você conheceu hoje a Vila Sônia aqui, pelo menos uma parte da Vila Sônia aqui, alguns trechos da Vila Sônia, através do canal SP City Streets, com exclusividade no dia 5 de janeiro de 2024. Agora 14 horas e 9 minutos, temperatura 30 graus, é sexta-feira, o dia que foi mostrado aí, você está assistindo pelo canal SP City Streets. Lembra que passamos por aqui? Logo, logo chegaremos onde iniciamos, como é de costume do canal SP City Streets. Muitos vídeos iniciados num determinado local e finalizado depois de ter feito vários trechos, várias ruas, naquele mesmo local onde foi iniciado, tá ok? Um jeito aí inovador aí do canal Space Streets de filmar para todos que acompanham o canal Space Streets.
praça aí, ó. Cidade de Lisboa, onde foi iniciada. Aí você tá vendo ela, o ângulo todo dela aí, ó, à esquerda, ó. Aqui é a Vila Sônia. E o bairro vizinho, Colombo. Tá ok? Aí, ó. Eu tinha entrado aqui, ó, pra iniciar o vídeo aqui. Eu comecei aqui, ó. Comecei a registrar através daqui, ó. A partir daqui. Tá bom? Obrigado quem acompanhou o destino de hoje até o fim. Muito obrigado, abraço. Não esqueça de se inscrever, curtir, divulgar o canal SP City Streets, canal aqui nativo, genuíno da cidade de São Paulo. Sempre junto com você que assiste aí pelas ruas aqui dessa grande mega metrópole da América Latina, do Brasil, do mundo. Um grande abraço. Nosso país lá na frente à esquerda. Dando valor aí à bandeira do nosso país, ó, à esquerda. Aqui estamos entre 15 a 17 quilômetros ali do centro da cidade, tá bom? Deixar mais legal é que você tem mais informação aqui através do canal SP City Streets. Francisco Preto aqui, essa daqui, ó. Faz o seguinte aqui, ó, mais um pouquinho, cortesia aí. Você ficou até o final. Uma cortesia a mais aí pra você, ó. Que legal essa descida aqui, ó. Que fica na rua Domingos Pires, na Vila Sônia, Zona Sul. Próximo ao município Taboão da Serra. Acompanha o destino até o final. Essa cortesia aqui do canal SP City Streets pra você, ó. Legal. Um jeito inovador aí de filmar aí, ó. Vou subir aqui, ó. Essa daqui tem uma placa aqui do lado esquerdo, mas não deve ser essa daqui, não, ó. Ordenações Afonsinas. Tá bom? Mas não deve ser ela. Tá ali, mais do lado esquerdo. Essa travessa aí. Você que acompanha o canal SP City Streets merece mais essa cortesia, ó. Do Manuel. A Manuel Jacinto, esse lado aqui que não foi mostrado. Aqui é duas mãos, tá ok? Olha a faixa aí, ó. Dupla aí no meio.
eletrônico aqui, ó. Através do canal Space City Street, ó. Praça, cidade de Lisboa. Valeu, obrigado você. E sempre assiste os vídeos até o final aí. Essa cortesia pra você. Grande abraço. Meu. Pra você. JL. Tchau, até o próximo, havendo oportunidade. Sempre juntos aí pelas ruas da cidade de São Paulo. Valeu.